seu restinho de barbante? Fala pra mim. Hã? Eu vou te dar uma ótima opção hoje, hein? Tá vendo esse caminho de mesa? Bem rústico. É com sobra. Isso mesmo. Sobrou lá um pouquinho. Tinha mais marrom do que amarelo. Então eu peguei e fiz esse caminho de mesa. Simples. Simples, sim. Mas pelo menos eu não joguei o meu barbante fora. E não está parado lá sem fazer nada. A opção também é você pegar esse miolo aqui, ó, fazer de uma cor e aqui em volta você fazer de outra cor. Uma boa ideia, né? Assim você consegue estar utilizando todas as sobras mesmo de barbante que está aí na sua casa. Vamos então começar? Bora lá! Bem, a nossa videoaula de hoje a gente vai usar sobras. Sobras. Isso aqui, ó, é um novelo quase no final de diamante prêmio da cor marrom. Já fiz várias coisas com o diamante prêmio, vocês viram, e hoje eu vou fazer um caminho de mesa. Eu vou usar essa cor e vou usar a cor laranja aqui, eu não sei onde está. Mas se você desejar sobrar, fazer resto, o miolo de uma cor em volta de outra, tudo que eu vou ensinar aqui agora, tá? Você pode estar fazendo. Na descrição do vídeo está o link para você estar vendo o gráfico, tá bom? E vários outros links. Lá tem o link que você pode comprar o livro das tendências de moda de 2019, já antecipado. Lá tem o link da Elo7, lá tem o link do grupo do Facebook. Lá tem vários, vários, vários links, tá bom? Agora aqui, ó, nós vamos fazer o quê? Agulha, eu tô usando a 4 milímetros, tá bom? Então eu venho aqui. Vou fazer seis correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, e vou fechar com um ponto baixíssimo. Fechei, subo aqui, uma, duas, três correntinhas, mais uma para virar, quatro. Lacei aqui dentro um ponto alto. Ficou dois pontos altos aqui, correto? Agora eu vou fazer o terceiro. Faço uma correntinha, mais um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, mais um ponto alto. Uma correntinha, mais um ponto alto. Uma correntinha, outro ponto alto. Uma correntinha, mais um ponto alto. Eu vou precisar de, na verdade, 12 pontos altos com intervalo de uma correntinha. Então, eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, mais um, nove, uma correntinha. Puxo, né? Vou ajeitando. 10. 11, uma correntinha, mais o último, 12. E uma correntinha. Então, ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Subo uma, duas, três correntinhas. Fecho aqui com ponto baixíssimo. Em cada correntinha que você fez na carreira anterior, você vai fazer um ponto baixíssimo só no primeiro. Mas você vai subir agora três correntinhas, vai colocar outro ponto alto aqui dentro, vai fazer uma correntinha, laçou aqui dentro, mais dois pontos altos no próximo intervalo. Uma correntinha, lacei, aqui nesse outro intervalo eu faço dois pontos altos. Então, em cada correntinha feita da carreira anterior, você vai fazer dois pontos altos e uma correntinha. Vamos lá? Bem, terminei, tá? Só não fiz aqui, finalizei para finalizar junto com vocês. Então, eu fiz dois pontos altos em cada ponto alto de correntinha aqui de base e fiz uma correntinha de intervalo. Agora, na terceira correntinha, uma, duas, três, fecho com ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo no próximo ponto alto, ponto baixíssimo aqui no intervalo. Agora, eu faço sete correntinhas. Uma,
duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Coloco no próximo, pulo dois pontos altos, no intervalo eu faço um ponto baixíssimo. Novamente, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Próximo intervalo de uma correntinha, eu faço um ponto baixíssimo. Então, a gente vai fazer ponto baixíssimo em toda a nossa volta. Vamos lá? Bem, terminada essa parte, tá? Agora, eu fecho aqui onde eu comecei, lá no ponto baixíssimo do intervalo. Faço um ponto baixíssimo aqui em cima dele também. Vou caminhar agora quatro pontos baixos, baixíssimos aqui, ó, na correntinha. Então, eu vou um, dois, mais um, três, mais um, quatro. Feito isso, daqui eu laço e no, na próxima argolinha eu vou colocar quatro pontos altos. Uma, duas, três, mais um, quatro. Colocou os quatro pontos altos, vai ficar assim, ó. Você puxa, ajeita mais pra baixo, tá? Agora, você faz o quê? Sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Laçou, aqui dentro, você coloca mais quatro pontos altos, na mesma argola. Um, dois, três, mais um, quatro. Agora, eu venho aqui, faço um ponto baixíssimo. Ficou assim. Esse é meu canto, que eu vou fazer um quadrado. Agora, aqui eu faço sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Venho aqui no próximo e faço um ponto baixíssimo. Feito isso, dou a laçada, venho aqui e coloco um, dois, três, mais um, quatro. Quatro pontos altos. Ajeita aqui novamente. Faz mais sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Lacei. Aqui dentro eu coloco uma, duas, três, quatro, e no próximo eu venho e faço um ponto baixíssimo. Então, você vai intercalar. Então, o que você fez aqui, você vai fazer aqui, aqui e aqui, tá? Vamos lá? Bem, aí, ó, vai ficar dessa forma o nosso quadrado. Aí, aqui é onde você fez o ponto baixíssimo, você tem que fazer uma argola. Então, você vai fazer aqui sete correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Desce aqui com um ponto baixíssimo. Terminou. Não, não terminou, não. Eu vou caminhar aqui com ponto baixíssimo nesses quatro pontos altos que fizemos. Um, dois, três, quatro. Aqui no espaço eu venho e faço um ponto baixíssimo. Daqui onde eu estou, eu subo uma, duas, três correntinhas, lacei. Aqui dentro eu coloco mais um, dois, três, quatro. Quatro pontos altos. Agora, daqui eu faço sete correntinhas. Laço. E aqui, novamente, eu venho e faço mais quatro pontos altos. Um, dois, três, mais um, quatro. Então, ficou novamente a mesma sequência, tá? Agora, aqui, você vai fazer mais sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Desce aqui nessa argola, faz um ponto baixíssimo. Faz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Dá laçada e aqui você faz a mesma sequência. Quatro pontos altos.
mais 7 correntinhas. Laça e no mesmo local você coloca mais 4 pontos altos. Aqui. Vai ficar dessa forma, só que você fez essa parte, vai fazer mais essa parte, essa. Terminando, eu vou mostrar pra vocês qual foi a medida, tá bom? Bem, esse é o tamanho do nosso quadrado. Se você quiser maior, você faz a mesma coisa, 7 correntinhas, aqui você coloca um ponto baixíssimo, aqui você coloca um ponto baixíssimo, 7 correntinhas e aqui você coloca essa sequência de pontos altos. Vai ficar um quadrado maior, tá bom? Qual a medida? Vamos lá, vamos pegar a parte maior. 16 por... Quase 16? É. 16 por 15. É isso? Deixa eu medir aqui de novo, se dá esse tamanho. É isso mesmo, tá certíssimo. 16 por 15. Pronto, terminamos o nosso quadrado. Agora, você vai fazer uma sequência. Você vai fazer igual uma amarelinha, um joguinho da amarelinha, tá? Vai fazer o quê? Aqui, ó. Eu falei pra vocês que eu usei o laranja e o marrom. Então, você vai colocar um aqui, dois aqui. Um aqui, dois aqui, um aqui, dois aqui, um aqui e dois aqui. Só que eu não coloquei aqui pra mostrar pra vocês como que vai fazer a emenda. A emenda é sempre um bicho de sete cabeças pra algumas pessoas, né? Mas não precisa ser. Se você não consegue fazer essa emenda aqui, ó, tá? Você pode estar costurando. Pega agulha e costura. Isso mesmo. Ó, o que eu vou precisar é de uma, duas. Então, eu vou precisar de dois lateral livre. Então, quando você terminar essa última carreira daqui, quando você for fazer, você logo... Na segunda opção, escuta, eu desmanchando, aqui, ó. Você vai precisar dessa aqui. Então, logo que você for fazer aqui, ó, você fez esse, 4 pontos altos, 7 correntinhas, 4 pontos altos. 7 correntinhas, 1 ponto baixíssimo, 7 correntinhas, aqui, 4 pontos altos. Feito assim? Perfeito. 4 pontos altos, faz 3 correntinhas, vem aqui, logo na emenda aqui dos dois, ou no espaço, faz 1 ponto baixíssimo. Faz mais 3 correntinhas, laçou, desce aqui onde você tem que terminar e faz os 4 pontos altos. 1, 2, 3, mais 1, 4. Aqui você não tem que fazer 7 correntinhas? Tem, né? Só que você vai fazer só 3. 1, 2, 3. Pega lá esse quadrado aqui, ó, esse espaço aqui, ó, do quadrado anterior, e faz 1 ponto baixíssimo. Keila, eu não tô entendendo. Eu não tô conseguindo fazer a minha emenda. Não tem problema. 1, 2, 3 correntinhas. Aqui é onde você tem que fazer 1 ponto baixíssimo. Você faz 1 ponto baixíssimo. Mais 3 correntinhas. Lá no outro espaço, você vem e faz 1 ponto baixíssimo. Na verdade, não tem problema, porque você pode costurar. Pega a sua linha... né, de costura, de tapeceiro, e costura aqui. Não tem problema nenhum, gente, você consegue fazer sim. Não coloque empecilho na primeira dificuldade que você encontra. 1, 2, 3, lacei, aqui eu venho fazer o meu cantinho, 4 pontos altos. 2, 3, mais 1, 4. Faço agora 1, 2, 3 correntinhas. Aqui nessa emenda, eu venho aqui e faço 1 ponto baixíssimo. Se a gente colocar um empecilho em cada dificuldade que nós encontrarmos, nós, ó, mais 3 correntinhas e mais 4 pontos altos. Nós nunca iremos fazer nada.
Porque tudo, na verdade, é um empecilho, não é mesmo? Casar é um empecilho, arranjar um namorado é um empecilho, porque você briga, você, né? E você casando, você, nossa, tem que ficar lavando as coisas, tem que ficar fazendo as coisas, tem responsabilidade, era melhor ter ficado na casa da minha mãe, que eu não tinha responsabilidade nenhuma. Então, tudo é um empecilho. Ter um filho é gratificante, mas é um empecilho, né? Porque você cresce sua barriga, você divide as suas coisas. É um amor, eu amo ser mãe. Só que, para muitos, o primeiro obstáculo é o empecilho. Então, desiste. Logo no primeiro, na primeira coisa que já vejo, já não deu certo, desiste. Mas não faça isso. Persista. Persista. Mais uma vez. Persista. Eu vou fazer mais este lado. Vou fazer a minha emenda aqui, igualzinho que eu fiz aqui, e vou terminar e acabou. Acabou. Meu caminho de mesa, ele tem 1,09 m por 39 cm. Tá bom? O que você pode fazer? Ai, Keila, tá assim, que eu não quero que fique essas coisas aqui, ó. Engoma. Engoma. Pega lá o engomador. Eu tenho uma... Vai na playlist, eu ensino você a engomar também. Mergulhe ele lá, depois você estica e deixa ele secando. Engoma. Ou compra uma vasilhinha que já vem pra você engomar e você engoma. Perfeito. Vai ficar perfeito. Vamos lá, então? Bem, assim ficou o nosso caminho de mesa, tá? Foi bem simples, assim, é de sobra mesmo de linha, que você não usa mais, tá? E você pode estar fazendo esse caminho de mesa. São quadrados, são feitos com uma arelinha, tá? É simples, mas é para você não jogar suas linhas fora, tá? Vamos tentar reciclar usando. Eu achei, eu gostei da cor, gostei mesmo, na minha mesa eu colocaria... Colocaria até, ó, em cima, ó, pronto, fez toda a diferença, né? Perfeito. Então, se você que gostou, deixa seu link, deixa seu like, na verdade, seu link, deixa seu like, compartilhe bênçãos, compartilhe a arte quiliquina. Até a próxima. Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que hora que vocês vão assistir, mas essa é a nossa videoaula de hoje. Esse caminho de mesa, tá? Feito com a linha Amazônia da Teixe São João. 8 fios, mas ela não é muito grossa, tá? É 8 fios, mas ela é mais fininha. E é feito uma parte, depois é feita a outra parte e depois é feito a nossa emenda. Toda essa explicação você consegue estar adquirindo nessa videoaula. Assista até o final, tá bom? Assista até o final, que essa videoaula, lindo, né? Você vai estar aprendendo. Então, vamos lá. Antes, deixa seu joinha, deixa seu comentário e não esqueça, compartilhe bênçãos, compartilhe arte quiliquina. Vamos lá? Gostaram, gente, da nossa toalha? Na verdade, ficou toalha porque eu fiz com um barbante São João, tá? Ele é o barbante São João, só da Teixe São João. É 100% algodão. E um Brasil de cores e texturas, é isso mesmo. Contém 805 metros, este barbante aqui. E tá com ordem número 8, tá? Nós vamos estar fazendo, são então duas partes. Eu vou ensinar você a fazer uma, depois você faz a outra e costure a emenda. Ou você pode fazer do jeito que eu vou ensinar também. Assista até o final. Não, não assista só o começo, não. Assista até o final, tá bom? Eu vou estar passando bem claramente as medidas. E bora lá. Teixe São João, barbante São João Esmeralda, ordem número 8. Vamos lá? Bem, ele é fio 8, tem 8 fios aqui, mas ele não é fio grosso. Não é muito grosso. Então, eu não preciso usar agulha 5, agulha 6. Eu vou usar, na verdade... a 3. Então, ele não vai ser um tapete, ele vai ser uma toalhinha, na verdade, tá bom? Um centro de mesa. Agora, eu venho aqui, faço
sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Uno com ponto baixíssimo. Unir. Faço uma correntinha. Agora eu laço aqui e faço ponto baixo. São 10. Um. Já vou esconder nesse fio aqui. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9 e mais um, 10. E fecho aqui, ó, no primeiro ponto baixo com ponto baixíssimo. Fechou? Ótimo, perfeito. Vou subir aqui três correntinhas. No gráfico, não é para fazer ponto alto. No gráfico, você vai ver que vai ter dois risquinhos. Dois risquinhos quer dizer ponto alto duplo. Eu vou ensinar vocês como você faz o ponto alto duplo. Mas depois eu vou desmanchar, porque eu vou fazer tudo ponto alto. Eu não quero um tapete, uma toalhinha muito grande. Então, eu vou fazer tudo ponto alto. Ponto alto duplo, você vai colocar aqui quatro correntinhas em vez de três. O seu intervalo vai ser de um, dois, três, quatro correntinhas. É, na verdade, é só onde é o ponto alto que você, em vez de colocar três, que normalmente coloca, você vai colocar quatro. Dá uma laçada, dá outra laçada. Pula um ponto baixo, no segundo, você vem e executa seu ponto alto duplo, que é, sai um, sai dois e finaliza. Isso aqui, ó, dando duas torção aqui, quer dizer ponto alto duplo. Então, agora eu vou desmanchar, porque eu quero apenas ponto alto, não quero muito grande a nossa toalhinha. Se você fazer isso aqui no tapete e fazer ponto alto duplo, fica um tapetão, hein? Muito lindo. Eu vou fazer três correntinhas, mais quatro de intervalo. Dou a laçada, pulo um, no próximo, um ponto alto. Faço quatro correntinhas novamente. Lacei, pulo um, no próximo, eu faço um ponto alto. Mais quatro correntinhas. Pulo um, no próximo, um ponto alto. Novamente, quatro correntinhas. Lacei, pulo um, no próximo, um ponto alto. Aqui. Quatro correntinhas, opa. Um, dois, três, quatro, pulo um. Na terceira correntinha, uma, duas, três, reúno aqui com um ponto baixíssimo, finalizando a carreira, tá? Agora eu vou para a próxima. Aqui é onde eu estou, eu subo três correntinhas. Se você fizer ponto alto duplo, você vai subir quatro. Mas aqui eu subo três, um, dois, três, laço. E aqui dentro desse espaço, você vai colocar sete pontos altos. Então, aqui você vem fazendo um, dois, 3, 4, 5, 6 e mais um, 7. Então, ficou esse ponto alto aqui dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lacei em cima do ponto alto, um ponto alto. Você vai fazer isso em toda a volta. Vamos lá? Coloquei uma pasta preta no fundo, ficou muito claro, né? Eu achei a nossa visão aqui. Agora, na terceira correntinha, se você fez ponto alto duplo, na quarta você une com ponto baixíssimo, tá bom? Feito aqui, subo novamente três correntinhas, lacei, e aonde você fez ponto alto ou ponto alto duplo, você vai fazer tudo ponto alto. Essa sequência inteirinha, tá bom? Tudo ponto alto em cima de ponto alto, tá bom? Vamos lá? Bem, tô terminando aqui, deixa eu ajeitar a câmera, tô terminando aqui na terceira correntinha,
Eu faço aqui meu ponto baixíssimo. Próxima carreira. Três correntinhas, mais duas de intervalo, dou a laçada, pulo um ponto alto, no segundo eu faço um ponto alto. Mais duas correntinhas, lacei, logo já no segundo eu faço um ponto alto. Então, eu faço duas correntinhas, pulo um, no próximo um ponto alto. Vocês estão percebendo, né? Duas correntinhas, lacei, logo no segundo, no próximo ponto alto de base, outro ponto alto. Um, como a gente coloca duas correntinhas, fica junto. E o outro tem um ponto alto de intervalo. Novamente, duas correntinhas, lacei, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, lacei, no próximo já um ponto alto. Essa sequência você vai fazer em toda a volta. Vamos lá? Bem, deixei um espaço entre eles. Ó, dá pra ver onde tem espaço e onde não tem espaço, né? Na terceira correntinha eu fechei com um ponto baixíssimo. Aqui onde você tá, você aqui tem um espaço. E aqui já não tem, correto? Ó, aqui você pulou um ponto alto, aqui não, aqui você pulou um ponto alto, porque o espaço é maior. Então, o que que você vai fazer? Aonde você fez, pulou um ponto alto na carreira anterior, você vai fazer um ponto baixíssimo, vai subir três correntinhas, vai dar a laçada, aqui dentro você vai colocar outro ponto alto, mais um total de três pontos altos, tá? Vai fazer duas correntinhas e colocar mais dois pontos altos aqui dentro. O que que é isso, Keila? Hã? É o ponto V. Aqui. Dessa forma aqui mesmo, tá bom? E agora? Bem, agora você vai definir aqui uma outra parte. Aqui onde você tá, você vai fazer duas correntinhas, laçou, você vai pular um, dois, três, quatro. Então, você vai pular um, dois, três, quatro, vai ficar sem fazer. Então, o que você vai fazer? Duas correntinhas, pula um, neste aqui você vem um ponto alto, que é logo em seguida, nesse você vem e coloca um ponto alto. Vai fazer duas correntinhas. Opa, que aqui tá escapando. Vai fazer duas correntinhas, laçou, no próximo ponto alto você coloca um ponto alto. Ó. Vai fazer mais duas correntinhas, no próximo ponto alto você coloca outro ponto alto. Vai fazer mais duas correntinhas. Peraí, que aqui escapou. Vai fazer duas correntinhas, laçou, aqui você não faz nada, e aqui no espaço, deixa eu ver que eu acho, é isso mesmo. Pula um, aqui você faz um ponto alto, aqui um ponto alto em cima, um ponto alto em cima. Espaço, você não faz nada. E aqui você vem e faz três pontos altos. Um, dois, três. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Peraí que eu tô pegando a linha errada aqui. E agora? E agora, você daqui, você dá a laçada, pula um quadrado, no próximo você vem e coloca três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Daqui onde você tá, dá a laçada, pula um quadrado, no próximo, você coloca um, dois, três pontos altos,
duas correntinhas e mais três pontos altos. Então, você vai fazer isso até o dar toda a volta aqui. Vamos lá? Bem, assim tá ficando, tá? Ainda não tá pegando o formato que você viu, mas vai chegar lá, tá bom? Então, aqui eu venho, fecho com ponto baixíssimo logo na terceira correntinha aqui, ó, bem certinho, tá? E fecho a minha carreira toda. Ando com ponto baixíssimo até chegar no meio desse ponto V aqui. Cheguei aqui no meio com ponto baixíssimo, daqui então eu subo três correntinhas, coloco mais dois pontos altos aqui dentro, faço duas correntinhas, lacei, aqui dentro eu coloco mais três pontos altos. Ok? Então ficou três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Feito isso aqui, você vai fazer o que aqui? Vai fazer duas correntinhas, laçar. Aqui ele pede pra gente colocar nesse cantinho aqui, ó. Só que vai chegar um período que você não vai colocar nesse cantinho, que você vai colocar no espaço. Então, eu acredito que você já pode, para não ficar algo desproporcional lá em cima depois, você colocar já duas correntinhas aqui no espaço, um ponto alto. Faz duas correntinhas, laçou, no ponto alto você coloca um ponto alto. É, tá ficando feio se colocar no espaço mesmo. Por isso que ele deixou o gráfico pra gente colocar lá em cima. Então, tá bom, a gente vai colocar lá em cima. Laçou, fez duas correntinhas, laçou aqui, ó, na terceira, não, uma, duas, três, você vem e coloca um ponto alto. Mais duas correntinhas, laçou no espaço, no ponto alto de base, outro ponto alto. Duas correntinhas, laçou no espaço aqui, um ponto alto. Duas correntinhas, laçou ponto alto em cima de ponto alto. Opa, duas correntinhas agora. Laçou no primeiro ponto alto, você coloca um ponto alto. Duas correntinhas novamente. Laçou aqui dentro desses ponto V, você vai fazer ponto V. Então, aqui você vai colocar três pontos altos. Um, dois, três, duas correntinhas, laçou mais três pontos altos. Um, dois, mais um, três. Feito? Ótimo. Agora você vai colocar três correntinhas de intervalo entre um ponto V e o outro. Laçou, aqui você coloca novamente três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Aí você coloca três correntinhas. E assim, ó, você vai fazendo dessa forma aqui. Vamos lá? Bem, tô chegando aqui na nossa, terminando, né, nossa carreira. Faça um ponto baixíssimo. Sempre você vai ter que fazer um ponto baixíssimo até chegar no meio lá, tá? Sempre. Chegou no meio aqui dos seus três pontos altos de um lado, duas correntinhas e três pontos altos do outro. Você vai subir três correntinhas, vai fazer mais dois pontos altos aqui dentro. Vai fazer um, dois, duas correntinhas, laçou. Deixa eu colocar mais um. Isso, mais duas correntinhas, laçou. Aqui dentro você coloca mais dois pontos altos e mais um, dando um total de três.
E agora? Agora nossos intervalos vai ser de duas correntinhas. Cadê? Não tem intervalo aqui, gente. Calma lá. Calma lá. Ó, as duas correntinhas ela permanece. Dá a laçada, conta. Um, dois, três. Tá muito claro, né? Pera aí que eu vou ajeitar. Pronto, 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 pronto. Melhorou. Fiz duas correntinhas, lacei aqui no primeiro. Um, dois, três. No terceiro ponto alto, eu faço um ponto alto aqui. Faço agora duas correntinhas, lacei ponto alto em cima de ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui, ponto alto em cima de ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui, ponto alto em cima de ponto alto. Fiz duas correntinhas, mais um ponto alto. Duas correntinhas, mais dois, um ponto alto, mais duas correntinhas, lacei no primeiro ponto alto, um ponto alto. Fizemos uma, duas, três, quatro. Quatro, não, três. Contando com aqui, uma, duas, três, tá. Agora, eu faço duas correntinhas, lacei, aqui eu coloco três pontos altos de um lado. Coloco duas correntinhas para separar, dou a laçada e faço um, dois, três pontos altos. Agora, o nosso intervalo da carreira anterior era três correntinhas, correto? Agora vão ser duas correntinhas e um ponto baixíssimo. Duas correntinhas e o meu ponto aqui de três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Novamente, meu intervalo vai ser de duas correntinhas, ponto baixíssimo e duas correntinhas. Assim vai ficar nosso lateral inteirinha. Vamos lá? Bem, próxima carreira agora. Eu já fiz esse ponto aqui, ponto V, o primeiro. Você faz o ponto baixíssimo aqui. Ponto baixíssimo até o meio, igual nós vemos fazendo aqui, tá? Eu, nas próximas carreiras, sempre vou ter começado esse ponto aqui, porque é o ponto que você já vem fazendo, tá bom? Agora, aqui onde você tá, eu vou fazer duas correntinhas, laço, aqui no terceiro ponto alto, eu venho e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Mais duas correntinhas, lacei aqui no próximo, um ponto alto. Ó, faço duas correntinhas, lacei e agora um ponto alto. Então, aqui eu vou ficar com um, dois, três, quatro. Fiz quatro pontos altos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, com intervalo de duas correntinhas, tá? Aqui, quando você fizer seu um, dois, três, quatro pontos altos com intervalo de duas correntinhas, você vai laçar e vai colocar aqui dentro desse espaço dois pontos altos. Em cima do ponto alto existente de base, outro ponto alto. Aqui, mais dois pontos altos, um, dois, e do ponto alto aqui, um ponto alto. Assim, só isso. Novamente, duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto, duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto, duas correntinhas, lacei no primeiro ponto alto, um ponto alto, mais duas correntinhas, e aqui é o meu ponto V. Três pontos altos, um, dois, três, mais duas correntinhas, lacei e aqui mais três pontos altos, um, dois, três.
ficando dessa forma aqui. Tá bom? Agora o nosso intervalo aqui, você colocou duas correntinhas, ponto baixíssimo, mais duas correntinhas, né? Agora vão ser três. Três correntinhas. Laçou. Aonde você fez o ponto baixíssimo, você vai fazer um ponto alto. Uma correntinha, laçou no mesmo local, outro ponto alto, mais três correntinhas, e agora você faz o ponto V, tá bom? Que é o nosso ponto, três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Eu vou repetir o nosso meio aqui, tá bom? Você que não entendeu? Três correntes, opa, escapou um monte de fio aqui. Três correntinhas. Lacei aqui um ponto alto. Uma correntinha, lacei aqui um ponto alto. Faço três correntinhas. Lacei aqui, eu coloco os três pontos altos. Então, vai ficar assim a sua parte aqui. Vamos lá? Bem, próxima carreira, eu faço duas correntinhas, faço meu ponto V aqui, faço duas correntinhas, uma, duas, lacei na terceiro, no terceiro ponto alto, um, dois, três, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, lacei no próximo um ponto alto. Duas correntinhas, lacei no próximo um ponto alto. Duas correntinhas, lacei no próximo um ponto alto. Aqui, ó, nós fizemos dois quadrados cheios, né? Colocando dois pontos altos nele aqui. O que nós vamos fazer aqui num quadrado anterior? Antes de chegar nesses pontos altos, eu vou dar a laçada e aqui eu vou colocar dois pontos altos. E em cima do último, do primeiro ponto alto aqui, eu venho e coloco um ponto alto. Agora, eu faço duas correntinhas, lacei, pulo dois aqui, um ponto alto. Faço duas correntinhas, lacei, pulo dois no próximo, um ponto alto. Lacei novamente, esse espaço vazio aqui, esse quadrado vazio, eu venho e faço dois pontos altos aqui. E no ponto alto, eu faço um ponto alto. Faço agora duas correntinhas, laço aqui um ponto alto. Duas correntinhas, laço aqui um ponto alto. Duas correntinhas aqui, eu laço aqui um ponto alto. Então, esse pedaço, ele vai ficar dessa forma aqui. Tá bom? Novamente. Aqui, eu faço duas correntinhas e faço o meu ponto aqui com três pontos altos. Duas correntinhas, lacei, aqui eu coloco mais dois pontos, três pontos altos. Agora, esse nosso intervalo, nós fizemos na carreira anterior, três pontos altos, três correntinhas, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto e mais três correntinhas, correto? Tá. Agora, você vai fazer o quê? Quatro correntinhas. Então, aqui você vai colocar uma, opa, que eu peguei errado. Uma, duas, três, quatro. Desço aqui no espaço de uma correntinha, faço um ponto baixíssimo e subo um, dois, três, quatro e faço o meu ponto V. Então, é essa aqui a nossa sequência. Vamos lá? Bem, feito aqui o nosso ponto V, repito a sequência. Duas correntinhas, no terceiro ponto alto, um ponto alto, mais duas correntinhas, mais um ponto alto em cima do ponto alto. Eu vou fazer isso até chegar aqui nos nossos pontos altos, aqui. Mais duas correntinhas, até chegar aqui nos pontos altos, ó. Eu fiz aqui ponto alto, quadradinho. Então, aqui eu venho
E faço um ponto alto aqui. No espaço antes do quadrado cheio, eu faço, preencho o quadrado aqui, fazendo dois pontos altos e um ponto alto aqui em cima. Faço duas correntinhas, lacei aqui, eu fiz um ponto alto. Faço duas correntinhas, lacei aqui outro ponto alto. Peraí que eu não peguei. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. E aqui onde eu coloquei dois quadradinhos vazados, eu faço um ponto alto. Outro no mesmo local e aqui um ponto alto. Então, vai ficar dessa forma aqui, ó. Nosso quadrado, ele tá andando lateralmente, conforme vai crescendo essa parte, ele vai andando. Então, aqui novamente eu faço duas correntinhas. Opa! E um ponto alto. Duas correntinhas. Lacei um ponto alto, duas correntinhas, lacei aqui no primeiro ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, no ponto V, eu venho e faço três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos aqui. Feito isso, nessa carreira, eu não vou fazer ponto para descer, um ponto baixíssimo, não. Eu vou fazer 10 correntinhas. Isso mesmo, 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10. Venho aqui no outro ponto V e faço um ponto baixíssimo. Novamente, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou lá no ponto V e faço um ponto baixíssimo. É assim a nossa carreira, vamos lá? Eu voltei porque vocês vão falar assim, Keila, aqui não dá um ponto baixíssimo, realmente não. Aqui nós fizemos o ponto V antes de fazer as correntinhas. Aqui a mesma coisa. Então, aqui na terceira correntinha do ponto alto, você vem e faz um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Aí, agora sim, ó, fica certo um lado e o outro. Tá bom? Vamos andar aqui com ponto baixíssimo. Aqui dentro, eu faço o meu ponto V novamente. Três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Coloco duas correntinhas, lacei uma, duas na terceiro ponto alto, um ponto alto. Aí eu venho, faço duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, lacei, aqui eu coloco um ponto alto e coloco mais dois pontos altos aqui dentro. Um, dois e aqui um ponto alto. Agora eu faço duas correntinhas e um ponto alto aqui. Duas correntinhas, um ponto alto.
Aqui eu faço os quadrados vazados mesmo, que é um ponto alto e duas correntinhas. Vai se formando os meus quadradinhos. Até passar do ponto alto do nosso quadrado cheio aqui, que tem vários pontos altos, e fazer na frente, no quadrado da frente, aqui, ó. E fazer no quadrado da frente, dois pontos altos aqui dentro. E um ponto alto aqui em cima. Faço agora duas correntinhas. Lacei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Ficando assim, ó. E agora aqui duas correntinhas e o ponto V. Três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos aqui. Vai ficar assim essa parte daqui, tá? Agora nós vamos para essa parte. Nós vamos colocar aqui dentro 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 e 16 pontos altos aqui. Então, lá onde você tá aqui, sem correntinha nenhuma, dá a laçada e coloca 16 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Depois de ter colocado os 16 pontos altos, parece que fica tudo empregadinho aqui. É só esticar. Só esticar tudo aqui direitinho, 16, coube certinho. Agora, você dá a laçada, pula essa parte aqui e aqui você também coloca os 16. Aí, em toda a volta, você vai colocar os 16. Vamos lá? Bem, próxima carreira, faço aqui um ponto baixíssimo na terceira correntinha e finalizo a minha carreira aqui, ficando assim toda a nossa volta, tá? Se quiser fechar aqui, acabou, beleza. Ela vai aumentar ainda, tá bom? Então, aqui onde eu estou, eu faço um ponto baixíssimo nos dois próximos pontos altos de base. Cheguei no meio, aquela repetição que você está acostumada, né? Três pontos altos. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Com mais um, três, porque tem que ser três pontos altos, tá bom? Aí, coloco as duas correntinhas, lacei no terceiro aqui, um ponto alto. Aí, você vai duas correntinhas. Um ponto alto, tudo quadrado vazado. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, tô pegando o ponto de baixo. Duas correntinhas, um ponto alto. Lacei aqui um ponto alto. Mais um ponto alto e mais um ponto alto. Perfeito? Agora, vamos para duas correntinhas. Pulo dois pontos altos, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. Só que agora, você vai preencher aqui na mesma direção que você fez esse aqui, você vai fazer aqui também.
Então, você vai colocar aqui dois pontos altos no quadrado vazado de base, um ponto alto sobre ponto alto. Novamente, dois pontos altos. E aqui um ponto alto. Faz duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto, ó. E agora você coloca aqui dois pontos altos. Um, dois. E num ponto alto, ponto alto. Legal, né? Eu tô gostando do resultado. Falta bastante ainda para acabar, viu? Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, lacei no primeiro ponto alto, um ponto alto. Agora eu faço duas correntinhas e o ponto V. Três pontos altos. Duas correntinhas, lacei aqui dois, mais um, três pontos altos. Agora a gente vai trabalhar em cima desses pontos altos que nós fizemos aqui. Como? Bora lá. Aonde você está mesmo, você dá a laçada, pula dois pontos altos, um, dois. No terceiro, você vai colocar um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto. E no próximo, outro ponto alto. Ficou com quatro pontos altos, pulando os dois primeiros pontos altos, tá bom? Agora, você vai colocar quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Fez isso, pulou, deu a laçada e pula. Um, dois, três, quatro. No quinto, você coloca um ponto alto, mais um ponto alto, outro ponto alto e mais um ponto alto. Feito isso, vamos lá. Um, dois, três, quatro. Laçou. Pula quatro novamente. Um, dois, três, quatro. No quinto, você vai fazer essa sequência de quatro pontos altos, quatro correntinhas, pula quatro em base, quatro pontos altos. Vai fazer essa sequência em toda a volta. Vamos lá? Bem, deu certinho a nossa volta, tá? Ó, deu certinho. Agora eu venho aqui e faço, sem correntinhas nenhuma, eu faço um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Vou caminhar com ponto baixíssimo novamente. Vou fazer aqueles três pontos altos aqui dentro. Mais duas correntinhas e mais três pontos altos aqui dentro. Feito isso, aquelas duas correntinhas permanecem. Na terceira, ponto alto, outro ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, mais duas correntinhas, um ponto alto, mais duas correntinhas, lacei um ponto alto, mais dois pontos altos no espaço e um ponto alto em cima do ponto alto. Mais duas correntinhas e um pula dois pontos altos no terceiro, um ponto alto. Duas correntinhas, lacei um ponto. Nossa, isso aqui com tapete, com barbante 8, mais um barbante mais grosso, né? Que esse é o 8, mas ele é mais fininho. Vai ficar tão lindo na sua sala, tá? E se você fizer com linha mais fina, vai ficar tão delicado também na sua mesa. Pensa nisso, tá?
duas correntinhas, lacei um ponto alto, duas correntinhas, lacei. Ah, não, aqui não tem duas correntinhas, gente. Aqui é aquela base que nós fizemos igual aqui. Então, aqui você vai repetir, ó. Onde você fez pontos altos, você vai colocar ponto alto. Você vai repetir essa sequência aqui, aqui. Então, antes dos pontos altos, em vez de fazer duas correntinhas, eu coloco aqui dois pontos altos. No espaço, em cima do ponto alto, um ponto alto. Mais duas correntinhas, lacei, pulo dois pontos altos no terceiro, um ponto alto. Mais duas correntinhas, lacei, pulo um, dois no terceiro, um ponto alto. No espaço, eu coloco dois pontos altos. E aqui, um ponto alto. Ó, como tá ficando. Esse desenho de V aqui, ó. E aqui também vai fazer um ponto V. Agora, eu faço duas correntinhas, lacei, um ponto alto. Duas correntinhas, lacei, um ponto alto. Duas correntinhas, lacei, um ponto alto. Duas correntinhas, dois pontos altos no espaço. E um ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, lacei um ponto alto. Duas correntinhas, lacei no primeiro ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, aqui eu vou fazer o ponto V. Dois pontos altos, mais um, três, mais duas correntinhas e mais dois pontos altos. Agora, o que vai mudar a nossa sequência não será mais aqui. Então, eu não vou mais fazer essa parte com você, a não ser a nossa última carreira. Por quê? Aqui você não fez uma, duas, três e na quarta você mudou? Aqui você vai fazer a mesma coisa. Um, dois, três, na quarta você vai colocar isso aqui. Então, só que não, na quinta você vai colocar isso aqui. Um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Isso. Aqui, eu não vou repetir com você, mas quando chegar aqui, ó, você vai colocar o ponto alto aqui. E aqui, o ponto alto aqui. E isso você vai abrindo. Aqui não muda, só coloca aqui. Preste muita atenção pra ficar com esse desenho aqui, tá bom? O ponto alto aqui continua o mesmo, o ponto alto aqui também continua o mesmo, só que você vai seguir esse desenho aqui, tá bom? Quando for a hora de mudar aqui nesse meio, eu volto e faço essa parte com vocês. Por enquanto, eu não vou fazer essa parte por algumas carreiras. Sendo ela, então, eu venho aqui, ó, fiz o ponto V, vou dar a laçada, vou fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Lacei no meu primeiro espaço aqui, ó, eu vou fazer três pontos altos. Um, dois, três. Duas correntinhas, lacei no mesmo local, três pontos altos. Um, dois, três. Nenhuma dificuldade, né? Agora, a nossa sequência vai ser essa. Quatro correntinhas de intervalo. Lacei aqui, no próximo espaço, ponto V. Um, dois, três. Duas correntinhas, mais um, dois, três pontos altos. É essa aqui a nossa sequência. Vamos lá? Bem, vamos lá. Essa parte aqui, ó, eu já fiz toda, como eu falei pra vocês, que é só um aumento de um lado, aumento do outro. Aumento de um lado, aumento do outro. Então, eu não vou estar repetindo aqui, só quando realmente tiver alguma mudança aqui no meio, tá bom?
Então, aqui a gente já vai para nossa lateral. Aqui eu vou, fiz já o meu ponto V, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Agora, eu faço o que aqui? Eu faço uma, duas correntinhas e no meio aqui, já no meio, eu faço um ponto baixíssimo. Duas correntinhas, subo e faço ponto V. Três pontos altos. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Uma, duas, três. Novamente, a minha sequência vai ser duas correntinhas no espaço de três aqui de base. Um ponto baixíssimo, duas correntinhas, desculpa, e o ponto V. Então, essa aqui vai ser a minha sequência agora. Faz toda a sua volta, caminha aqui novamente, faz aqui, ó, a parte, ó, um aumento aqui, um aumento aqui, um aumento aqui, um aumento aqui, e a gente volta a fazer novamente esse detalhe aqui. Bem, feito aqui as nossas partes, tá? O que vamos fazer agora, feito também essa parte aqui, toda, nós vamos fazer a outra parte da lateral, que é três correntinhas. Essa parte aqui é essa parte que nós fizemos aqui, ó. Três correntinhas, laçou no ponto baixíssimo, você faz um ponto alto, aí você faz uma correntinha, laçou aqui no mesmo local um ponto alto, mais três correntinhas, vem aqui direto e faz o ponto V. Três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Aí, novamente, você faz três correntinhas, dá laçada aqui no ponto baixíssimo, você faz um ponto alto, uma correntinha, laçou no mesmo local, outro ponto alto. Mais três correntinhas e faz aqui o ponto V. Então, isso aqui, ó, é o que você já vem fazendo. Vamos lá? Bem, na próxima carreira, agora, eu já fiz aqui o meu ponto V, tá? Você vai fazer aqui três correntinhas, desce aqui com ponto baixíssimo, sobe três correntinhas e faz o ponto V. Na verdade, aqui eu já vou fechar a minha carreira, mas você vai fazer tudo isso, tá? Porque eu tô adiantando um pouquinho. Tudo isso aqui. Agora, aqui a gente vai mudar no meio. Então, você vai fazer os pontos baixíssimos. Depois que você terminar tudo isso, toda a volta do que eu te ensinei de três correntinhas, ponto baixíssimo, mais três correntinhas, você vai fazer isso aqui, tá? Não se perca. Depois, aí você vem aqui no meio, faz os três correntinha, mais três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos aqui. Um, dois, mais um, três. Duas correntinhas agora, lacei, pulo um, dois, aqui, um ponto alto. Um, dois, aqui, um ponto alto. Um, dois, lacei, ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois de base, aqui, um ponto alto. Seguindo o desenho, aqui eu faço dois pontos altos. Um, dois, e no próximo ponto alto, um ponto alto. Tô seguindo o desenho que já tô fazendo desde lá de baixo, tá? Agora, eu vou fazer duas correntinhas. E aqui um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, aqui um ponto alto.
E aqui mais dois pontos altos. Um, dois, e no ponto alto, um ponto alto. Faço duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto, duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto, duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto, e vou fazer o que aqui? Dois pontos altos dentro do meu espaço e mais um ponto alto. No próximo quadrado vazado, eu faço um quadrado cheio, coloco dois pontos altos aqui e mais um ponto alto em cima. E continuo. Não, gente, eu fiz errado. Não é aqui. Tá vendo, ó? Que ele tem que estar sempre na mesma medida, ó. No mesmo. E eu andei um pra cá. Então, está errado. Não está, ó, na mesma posição. Me desculpa, viu? Eu olhei, olhei, olhei e não está certo. Então, aqui eu faço duas correntinhas. Aqui eu faço um ponto alto. Deixa eu ver agora se está na mesma posição. Agora sim. Agora eu venho aqui e faço dois pontos altos aqui dentro. Mais um ponto alto em cima do ponto alto de base. No espaço, eu coloco mais dois pontos altos. Mais um ponto alto aqui. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Mais duas correntinhas, lacei aqui um ponto alto. Deixa eu ver se agora ficou. Ó, agora sim, ó. Ficou tudo na mesma medida. Agora, você vem e faz duas correntinhas, aqui um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. E assim, você vai seguindo o desenho, que aqui não tem segredo, né? É só seguir o desenho e você vai ter o seu, a sua parte pronta já. Aqui, você preenche o quadrado vazado. Ó. Ó, aqui eu pulei, ó. Tá vendo? Como, tá vendo como que dá errado? Tem que prestar muita atenção, gente. Muita atenção. Porque você faz errado, aí você vai ter que desmanchar. Porque não dá pra você fazer... Ficar um quadrado aqui sem fazer. Não dá. Porque qualquer pessoa que bate o olho e fala... Nossa, mas ela pulou isso aqui. Igual a minha mãe. Minha mãe comprou um jogo de mesa de uma amiga dela. E ela, infelizmente, na hora de unir, ela uniu o avesso com o direito. Então, ficou, na hora de esticar a toalha assim, ficou um lado avesso e um lado direito. Na hora que ela colocou na mesa, eu fui lá na casa da minha mãe, cheguei lá e bati o olho e falei, nossa mãe, que tá errado. Olha aqui, ó. Aí, depois que ela percebeu, depois que eu notei, né, eu falei pra ela, ela percebeu que a cliente tinha feito errado. Que a cliente, não. Que a mulher que fez, né, amiga dela lá da natação, fez errado. Então, tem que prestar muita atenção. Eu já ia errar. Ó, aqui no primeiro ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas. Aqui eu vou fazer o meu ponto V, três pontos altos, duas correntinhas. E mais três pontos altos. Agora, eu venho aqui e vou deixar você fazer essa sequência. Vai ser duas só, tá? Aqui onde você colocou três correntinhas e ponto baixíssimo, você vai colocar agora quatro correntinhas. Então, você vai uma, duas, três, quatro e desce um ponto baixíssimo. Depois você sobe um, dois,
3, 4 e aqui coloco o ponto V. Então, essa parte aqui você vai fazer sozinha, a parte toda. Aqui, não esqueça, igual essas duas carreiras aqui, aqui você coloca ponto alto, aqui você coloca ponto alto. Vai fazendo esse ponto V aqui. Na outra carreira, em vez de você colocar 4 aqui, você vai colocar 5 e um ponto baixíssimo. Tá bom? Aí, depois a gente volta pra eu terminar até então a última carreira, que ela é diferente um pouquinho. Vamos lá? Bem, fizemos aqui a nossa última carreira. As quantidades da lateral aqui, ó, fizemos a mesma coisa. Uma foram 3 correntinhas, um ponto baixíssimo, a outra 4, um ponto baixíssimo, e a outra 5, um ponto baixíssimo. Terminado, acabou. Aqui só ficou dois quadradinhos. Só, acabou. Agora, você vai fazer uma outra parte igualzinha a essa. Você vai repetir e vai fazer outra, igualzinha a essa. Tem que ser igual, tá? Depois eu vou ensinar você a tá fazendo a emenda aqui e a última carreira que vai vir aí. Vamos lá? Bem, executei aqui já, ó, igualzinho a outra. Tem que ser igual, tá? E na última carreira, antes de você fazer essa daqui, ó, que fica apenas dois quadradinhos aqui, que é o que eu vou fazer agora, nós vamos emendar. Pega direito com o lado direito, coloca ele aqui e nós vamos fazer a última carreira. Então, aqui os três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos, ele foi feito. Agora, aqui, a gente não faz duas correntinhas, você vai fazer apenas uma correntinha. Vai pegar aquele quadrado que tá pronto lá. E aqui dentro do quadrado, daquela parte que tá pronta, você vai fazer um ponto baixíssimo aqui dentro. Vai fazer uma correntinha, vai laçar, e aqui, ó, uma, duas, três, no terceiro ponto alto de base, você faz um ponto alto. Keila, eu não consigo fazer assim. Calma lá, vou te ensinar novamente. Uma correntinha. Pega lá o quadrado que está pronto, essa parte aqui, vem aqui dentro, faz um ponto baixíssimo. Faz mais uma correntinha, laça, e naquele que você está terminando a última carreira, você vem e faz um ponto alto. Novamente, uma correntinha, pega a parte que está pronta no meio do quadrado, faz um ponto baixíssimo. Uma correntinha, laçou, aqui você vem e faz um ponto alto. Já mostro pra você como tá ficando. Uma correntinha, lá o que tá pronto, você faz um ponto baixíssimo. Uma correntinha, laçou, aqui você faz um ponto alto. Feito esse ponto alto, nós chegamos na fase que aqui nós fazemos dois pontos altos aqui dentro, você faz. Um, mais um, dois, e em cima aqui do primeiro ponto alto de base, você faz um ponto alto. Aí, você continua uma correntinha, no espaço vago aqui, você vem, faz um ponto baixíssimo, mais uma correntinha. Laçou aqui um ponto alto. Uma correntinha, pega lá o outro, faz um ponto alto. Uma correntinha, vem aqui na frente e faz um ponto alto. Vou mostrar agora pra você como tá ficando, ó. Está ficando dessa forma aqui. Ela vai ficar assim, dois. Essa parte de cá e essa parte de cá e nós emendando aqui. Keila, eu não consegui, tipo, eu não consegui mesmo fazer desse jeito que você tá fazendo aí. Eu não tô conseguindo. Termina essa carreira aqui, termina igualzinho que você terminou essa, pega a sua agulha e vai alinhavando aqui toda a volta com a agulha. Fez e eu alinhava com a agulha, nós vamos partir para a última carreira então. Vamos lá? Aqui, a emenda ela foi feita, foi finalizada, tá, ó.
Depois que você fez a emenda junto comigo, você que conseguiu fazer essa emenda aqui, ó, você vai terminar a sua carreira aqui, fazendo aqui a última, que é 5 correntinhas, um ponto baixíssimo, 5 correntinhas, um ponto V, tá bom? Faz toda essa carreira. Quando nós chegarmos aqui, nós vamos para a próxima e última carreira, vamos lá? Terminei essa carreira aqui, tá faltando a última carreira, está terminado. Aqui já aconteceu, ó, a emenda, como eu lhe informei. Agora nós vamos para a última carreira. No geral, você vai fazer o que eu vou fazer aqui nessa emenda aqui, é o que você vai fazer nessa emenda aqui embaixo e no geral todo, tá bom? Vamos lá então. Aqui é onde está. Lá no gráfico não tem isso, mas para me adaptar aqui eu tenho que fazer isso, tá? Então eu venho. Faço aqui três pontos altos, três correntinhas primeiro, depois três pontos altos. Daqui onde eu estou, eu faço uma correntinha só, dou a laçada e aqui no outro V eu venho e faço três pontos altos. Isso aqui não está no gráfico, mas só para não ficar uma coisa estranha aqui, ó. Eu fiz isso, tá bom? Aqui você não fez anteriormente cinco correntinhas, agora você vai fazer seis. Em toda a volta vai ser seis. Então, vai ser uma, duas, três, quatro, cinco, seis e ponto baixíssimo. Novamente, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Só que agora você não faz o ponto V aqui. Quando chegar aqui, não é para fazer o ponto V. Então, o que que você faz? Deixa eu ver aqui. Você entra aqui dentro, faz um ponto baixíssimo, faz, deixa eu ver quantas correntinhas. Uma, duas, três. Uma, duas, três, quatro, cinco. Desce no mesmo local um ponto baixíssimo. Novamente, um, dois, três, quatro, cinco, e desce um ponto baixíssimo. Vai ficar tipo uma orelhinha aqui, ó. Aí você vem, desce um, dois, três, quatro, cinco, seis, e faz aqui um ponto baixíssimo. Então, aqui, ó, vai ficar dessa forma, com essa orelhinha. Se você gostou dessa orelhinha, eu, Keila, não gostei. Ó, vai ficar essa orelhinha aqui assim. Eu, Keila, não gostei dessa orelhinha, não. Vou repetir aqui novamente, ó. Vou subir uma, duas, três, quatro. 5, 6, lacei, aqui dentro eu faço um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três, quatro, cinco e desço um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três, quatro, cinco e desço um ponto baixíssimo. Agora eu faço seis correntinhas e repito essa sequência aqui. Então ela vai ficar assim, ó. Com essa orelhinha aqui assim, ó. Eu não gostei. Eu queimo. Então, eu não vou fazer isso no meu. Mas eu tenho que passar para vocês como fica o gráfico, tá bom? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou desmanchar tudo que eu fiz aqui agora. E aonde eu fiz o meu primeiro ponto baixíssimo, eu paro e vai ficar assim, ó, desse jeito a minha peça. Acabou, tá bom? Agora, se você quiser fazer aquelas orelhinhas, faz toda a volta como eu te expliquei e arremata onde você iniciou, tá bom? Agora eu vou lá na minha mesa para mostrar para vocês como ficou. Vamos lá? Bem, esse é o resultado do nosso quadro. Tá? Então, ficou uma parte aqui
que você fez essa parte, depois você emendou aqui, pode emendar com a agulha ou pode emendar do jeito que eu ensinei, faz essa parte aqui. A única coisa que eu não fiz e que tá no gráfico é a última parte, que eu não gostei daqueles três coisinhos, então eu não fiz mais, ensinei vocês a fazer. Pronto, coloca a sua fruteira e voilá! Nossa, deixa eu mostrar pra vocês como ficou do outro lado, olha só. Nosso caminho de mesa, tá? Com linha Amazônia, da Tia São João. Bora fazer.